viúvo da Palmeirinha. Que? Ah, olha essa história, cara. Ontem eu tava indo dormir e esse vídeo aqui caiu no meu algoritmo. E olha o absurdo disso aqui, mano. Eu tô com vergonha de falar que eu sou uma desnaturada que nem sei quem é meu cachorro. É uma bonitinha. Mas não é meu esse. Luna. Luninha. Luninha, tô. Papá? Não é. Gente, eu vou entrar. Foi buscar o cachorro no pet shop. Só que ela acha que deram o cachorro errado. Só que ela tá na dúvida. Porque, pô, ficou muito parecido, segundo ela. E aí ela tá meio na dúvida: será que é? Será que não é? E aí chama o cachorro olha, às vezes não olha. E aí tá aquela situação, mano. E agora? Será que é meu cachorro ou será que não é? Lá no pet shop, eu vou falar que esse daqui não é minha cachorra. Mas e se for? E se a menina levou a nossa? Ai, meu Deus, e se trocar? Ai, gente, e agora? E se for? Luninha? Guilherme 7, Luna? 93. Ai, eu não vou não, vou levar pra casa e qualquer coisa eu conto. Ficou com Ah, não é? vergonha. Ela ficou com vergonha e levou o cachorro pra casa, mesmo na dúvida, achando que não era dela. É, meus cachorros não reconhecem. Não é a Ah, Luna. aí, ó. Olha lá, Não os é. cachorros estão estranhando, estão cheirando. Chama o papo só pra eu devolver. Ah, não, a gente pegou o cachorro errado. Puta merda, cara. Trocamos, pegamos o cachorro certo. Cadê a Ah, Luninha? trocou, trocou. Luna! Aqui, ó. Como que Luna! pode, tio, trocar o cachorro, velho? Vem, mamãe, vem. Agora, olha o cachorro original. Vem aqui, mamãe. Essa é a Essa é a Luna. Luna, com Agora. certeza. Mano, o cachorro original é igualzinho, cara. Eu tô com. Ó, esse aqui é o cachorro fake. Esse aqui é o cachorro fake, ó, cachorro fake. O original é, pô, é mais parecido ainda. É a mesma coisa, né, cara? Mesma corzinha, até os. Pô, tudo igualzinho, né? Ah, cuidado, hein, na hora de for no pet shop pegar o cachorro. Ué, que isso? Sérgio Foguetes? Mandou mensagem? Olha só, o Xixa. Mas eu vou falar curto e grosso com você, porque eu já perdi a minha paciência. Cadê os meus R$ 100 que eu lhe emprestei Não. para você comprar aquele prensado aquele dia? Eu já Não, te gente. chamei no WhatsApp, você não me respondeu. Chamei na DM do Instagram, você não me respondeu. Isso é mentira. Liguei pelo WhatsApp, você não respondeu. O que é que eu preciso fazer para ter meus R$ 100 de volta? Hein? Olha. Você na internet tem essa brincadeirinha de que você tem fama de caloteiro e eu não achei que fosse verdade, mas realmente é verdade. Cadê meus R$ 100? Eu quero meus R$ 100, eu tô precisando Mas tu para vai dar a melhorar dica do o meu farm, o melhor telescópio. farm de Eu Minecraft? preciso enxergar os satélites do Elon Musk. Eu preciso ver o Elon Musk soltando satélite, soltando foguete. Eu tô precisando desses R$ 100, tá faltando falta. Tá Tá. faltando falta. Então, por favor, devolva meu. Me devolva meus R$ 100. Por favor, tá? Tá. Você tem até amanhã, Tamanho. senão eu vou ter que chamar o Elon Musk, cara. Vou chamar o Elon Musk, ele vai vir com o foguete que dá ré aí na tua casa e o Elon Musk vai ficar doido. Tá bom. Tá bom. Sérgio Foguetes aí, Sérgio Foguetes, paga logo. Não, não tô devendo nada, não, cara. Pô, isso aqui é IA, mano. Isso aqui não é de verdade, não, cara. Acho que é de verdade isso aqui, ó. Eu acho que o Sérgio ia tá querendo R$ 100, mano. Anticiência e caloteiro. Ah, encontraram RG antigo do Noia. Olha que bonitinho. Manuel Noia. Giancucci Cescato Gatito Fernandes. Caramba, olha como ele era pequenininho, cara, quando ele foi apresentado pra live. Que coisa fofa, né? Que é isso? Que é isso? O final da história vocês já conhecem. Eu não conheço o final da história. Eu não conheço. Ah, estão tentando me derrubar aqui na Twitch. Estão tentando me derrubar. Essa que é a verdade. Caguei na piscina da Dilma. Pô, não tem sentido isso. Cara, nunca falei isso, cara. Caguei na piscina da Dilma. Nunca falei isso. Nunca falei. Não tem nem sentido, de fato, não tem sentido, não tem sentido. Mas tá aí o chat, né, inventando coisa. Olha o Noia aí, ó, concorrendo. Porra, o Noia, pô, deve ter um vereador Noia, deve ter. Partido dos streamers safados, sem cabelo, sonegadores. Pss, pss.
4h20. Tenho meu voto. Chamando todos os cornos. Chamando todos os cornos. Chamando todos os cornos.